comecei na versão baixa e hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urochis, onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é hot de verdade. Não é à toa que são top da atualidade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Oi, passa só PT e venha ser feliz. O Rubini já jogou. Ó, tô com um Hellfire aqui, hein, velho. Homem, traz aí, pode trazer. Morreu? Quem morreu? Ô, louco. Caralho. Como? Como, eu acho. Já que minha PT não aparece na print, vai aparecer todos os bichos aqui, ó. Os Gramilite e o Cellplay vão voltar na print. XD. 1300. Chama, rapaziada. Ai, ai, não, vem cá, me ajuda aqui, velho, não, eu tô morrendo, não creio, não tem 7 death essa porra, velho, meu Deus, velho, ai, ah, não, mano, meu Deus, cara. Quedaron pegando tres madres de estas y yo... ¡Ah! Tengo miedo. Pero el miedo, ¿quién me lo quita? Me gritaba, ¡tengo mami, te voy a morir! ¿Me morí? ¡Ay, qué triste! Pues ojalá me salgan de ahí. No quiero jugar hoy. Fica correndo em volta, nega. Pior que no chão não dá pra colocar nada, né? Se acaso. Como assim? Jogar um Ener? Não, acho que não. Acho que eles passam por tudo, que eles são fantásticos. Ah, morri! Né? Oi? Como assim, gente? O que eu fiz? Como é que você morreu, homem de Deus? Mas já... Foi mal, viado. É que eu queria comprar pra caçar essa última hora aqui logo. Meu Deus do céu. Caralho, eu comprei o Arretzone. Muito obrigado, galera. Ah, tô voltando. Dale. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Como assim? Eu morri pro Doom, velho! Eita, burrice do caralho! Eu não vi o Doom, mano! Ah, vou focar o amendoim, velho! Eita, vacilo da porra, bicho! Porra, eu ganhei um gank do... Ah lá, Gnome Health ao vivo, hein? Caralho, viado! Tomei gank, mano! Oh, aí sim, hein? Valeu! Caralho, tomei gank e... Dropei ao vivo, é isso aí, mano. Criação de conteúdo. Ah.
Double lit. Olha como vem. Você consegue entender, mano? O porquê que eu prefiro fazer o da Hydra? Porque o da Hydra é o melhor. Porque o da Hydra sempre dropa alguma coisa boa, é do lado do bagulho, tu faz rápido. Eita, dropei, mano! Dropei! Tá pleno, dropei a maxila, meu irmão! Da Satanás tem poder, mano! Não botei fé não, mano! Não botei fé não, mano! Da Satanás tem perna, mano! Que é sagrado! É de lei, é lei! É lei federal! Federal! Sai, Ciclope! Tem problema se matar o Ciclope se você tá matando os bichos, né? O quê? Dropei essa porra da mochila! Meu Deus! Pra que bater em mim? Puta! Gripa! Acabei de morrer, dropou fogo o Grêmio! Rapaziada, gripa! Caralho, porra! Que isso, velho? É, olha aqui, olha só que coisa linda. Pelo amor de Deus! Olha aí! Pode clipar mais uma vez. Olha só que coisa mais linda, rapaz. Douradinha ali, ó. Meu Deus do céu, é o seguinte, isso aqui, cara. Fazer o Oberon aqui com o Paladin, obviamente, o mestre do Oberon. E chegou lá, ele morreu. Morri, tá ligado? Minha internet caiu. E aí, quando eu voltei... Tô assistindo com a minha mulher aqui. Tamo rachando. Quase que eu deitava, meu irmão. Vixe. Agora quem tava com o Hot Warm pra fora ficou doido, né? Com esse gemido agora. All you calibrate, you do the mumble like a crazy.